Salve nação tricolor, Jovo aqui. Tudo bem? Espero que sim. Bom, ó, uma introdução rápida aqui. Vamos falar aí do possível reforço do São Paulo, Eduardo, atacante, né? Atacante artilheiro aí da Série B. Vamos falar também aqui. Vou mostrar, tá? Vou mostrar 1 minuto de treino para vocês e treino de goleiro do São Paulo, tá? Foi um amigo que mandou no Insta aí. Eu vou mostrar o vídeo para vocês. 1 minuto de treino de goleiro de São Paulo. Aí já dá para imaginar o porquê eu vou vir levando esses frangos aí em jogos decisivos. Não foi um frango, né? Frango, frango contra o Palmeiras. Mas foi uma falha, né? Isso é evidente, tá? São Paulo fechou um novo patrocínio também. A gente vai falar aí para o ombro da camisa, né? Notícia boa aí também, né? O Benítez foi liberado. Pode jogar aí no final de semana contra o Grêmio, esperamos que ele esteja em campo, né? Chega de fazer com o doce para colocar o nosso melhor meia aí para atuar, correto? Vou deixar fixado no primeiro comentário do vídeo aqui o link da parceira OneXBet, mais o código promocional do Jova, tá bom? O OneXBet, patrocinador aí de Chelsea, Barcelona, Liverpool, primeiro comentário fixado. É só clicar no link fixado no primeiro comentário que você vai ser direcionado ao site da parceira. Beleza, amigos? Então, bom, vamos lá, né? Vamos lá, vamos começar por aqui. Para falar de proposta primeiro, né? Hoje surgiu mais um boato de saída, né? De possível saída de jogador de São Paulo. Trata-se dele, né? Nosso lateral direito. Não, não foi o Tantan do caralho. Tantan do caralho só ficou na especulação do Sevilla, né? Como eu falei para vocês, aquilo lá, né? Sevilla acabou de contratar o lateral direito do Milan, né? O Montiel. Você acha que eles vão vir atrás de Daniel Alves, quase 40 anos, gente? Olha o salário que o Daniel Alves aqui, que o Sevilla vai querer pagar um salário desse aí e dar um contrato estendido para o Daniel Alves? Jamais. Ainda contratou um cara mais jovem aí, o Montiel, um dos melhores laterais direitos aí da América do Sul, lateral direito da seleção argentina. Isso daí, eles jogam na mídia para ver se o torcedor se arrepende de criticar o Daniel Alves, né? É isso que me vem à tona. Isso daí não é nada mais que jogar uma merda no ventilador para ver se o torcedor começa aí a tratar o Daniel Alves com carinho, né? Eles querem isso, que trata o cara com carinho enquanto ele vira as costas para o São Paulo. E quando está dentro de campo, a gente viu o jogo do Palmeiras, foi uma avenida, né? Bom, é o Igor Vinícius aí, tá? Que tá, é sondado pelo Spartak de Moscou. Sondado, sondado, né? Se vai chegar uma proposta ou não, são outros 500, né? Sondagem, especulação é uma coisa. Chegar proposta concreta é outra coisa. Eu torço para chegar, tá? O São Paulo conseguir pegar no Igor Vinícius aí, para mim, tá ótimo, tá? É um cara que tem vontade, que sempre demonstra vontade, isso o torcedor não pode reclamar dele, tá? Mas falta qualidade no Igor Vinícius, né? A gente sabe que é uma qualidade duvidosa para jogar no São Paulo. Apesar que é um jogador que sempre demonstrou vontade dentro de campo, né? Eu torço realmente para chegar a proposta aí, São Paulo faça negócio. Ah, Juba, mas e se o Tantan do caralho sair? Amém também. Se sair, amém também. Tá? Fica com o Zé Ruela aí, vai atrás de outro lateral aí, tá? Eu, na verdade, eu não estou satisfeito com nenhum dos laterais do São Paulo aí, né? Nem Igor Vinícius, Tantan nojento aí, nem Orejuela. Mas, meu amigo, tem jogadores aí que a gente já sabe de antemão aí, né, que precisa negociar, fazer alguma coisa. O caso Daniel Alves, para mim, tem que ser uma rescisão, desapareça daqui. Porque chega, né? Chega de jogador aí virar as costas pro clube e falar merda do clube fora do país, né? Que foi o caso do Tantan do caralho aí. Bom, vou mostrar para vocês, tá? O treino, o fantástico treino de goleiro no São Paulo, tá bom? Então vamos lá. Não sei se eu ponho, acho que nem vou colocar som, né? Vou mostrar no celular para vocês aqui. Gosto nem de perder tempo. Isso aqui tá parecendo treino. Já viram aquele treino do Corinthians, de goleiro do Corinthians, que ficou famoso nas redes sociais? Para mim tá na. É quase a mesma coisa que aquele treino dos goleiros do Corinthians. Então vamos lá. Cadê a dificuldade aí, cara? E o cara com uma chapa de ferro pra. Olha aí, rapaz. Mas você acha que no jogo vai ter esse tipo de.
Simulação fraca, olha lá, chapa de ferro, pra que é isso, porra? Você não vê uma bola forte, cara, não um chute, um bico bem dado mesmo no gol aí, pra exigir do goleiro, né? Aí chega no jogo, nossos goleiros aceitam aquele tipo de bola, gol do Patrick de Paula que aconteceu aí, pra mim. Uma puta de uma falha do Volpi, mais uma vez. Olha, bola recuada pra ele, gente, pelo amor de Deus, né? Porra, mano. Aí o Lucas Perry treinando também, que é outro. Lucas Perry também transmite confiança nenhuma. Olha lá. Chapa de ferro. Olha. Oh, mas que porra é essa, velho? Que dificuldade tá trazendo pro goleiro aí? Depois a gente não sabe, né? Porque fala em jogo decisivo. Tá aí. Tá? Tá explicado aí o porquê. Nos treinamentos não é devidamente exigido, então acontece isso daí. Né? Chega no jogo, leva um gol horroroso daquilo lá que levou igual. Do Patrick de Paula. Né? Bom, falamos do Igor Vinícius aqui, né? Especulação! O São Paulo só é especulação, proposta concreta não chega, né? Tem muita merda que joga no ventilador aí na imprensa, né? É, tem empresário aí que. É, não tô falando que é o caso do Igor Vinícius, o empresário dele, né? Eu acho que é mais fácil chegar uma proposta pro Igor Vinícius hoje que pro Daniel Alves, tá? Na minha visão aí. Mas tem muito empresário que se utiliza da imprensa aí, né? Para botar o jogador dele aí na mídia, né? Para fazer uma pressão na diretoria para ver se renova por um cascalho maior, né? O São Paulo tá cheio disso, de especulação, né? Surge uma coisinha aqui, outra ali, para ver se valoriza o jogador deles, né? Mas, na verdade, chegou porra nenhuma, né? Até porque tem jogadores aí que estão jogando merda nenhuma faz tempo aí, né? Então, não tá jogando bem, não chega a proposta, meu amigo. Proposta acontece igual aconteceu com o Antony, com o David Neres, tá? Estavam jogando bem, chega a proposta, os caras vêm e levam, tá? Não fica essa merda, essa patifaria aí. Ah, sondagem, né? Ah, vai chegar a proposta, né? Só aquela promessa, né? O empresário do Igor Gomes mesmo, Wagner Ribeiro, falou de Real Madrid o ano passado aí. Estamos até hoje esperando a proposta do Real Madrid pelo Igor Gomes. Bom, vamos lá, falamos do treino de goleiro. Notícia boa aí que a gente prometeu, o Benítez pode jogar aí contra o Grêmio, né? Anular aquele cartão vermelho vergonhoso que ele levou no jogo contra o Atlético Paranaense, né? A porra do árbitro não conhece nem a merda da regra para botar em prática, né? O cara tá pitando o jogo, não conhece nem a regra, expulsou o Benítez sem poder expulsar, né? No máximo no amarelo lá, mas é isso. Essas coisas só acontecem contra o São Paulo, né? São Paulo fechou um patrocínio aí para a manga do uniforme, galera. Eu tô com o nome aqui da empresa aqui. É, são os números aqui que é lógico, tudo que entrar aí vem a agregar no São Paulo aí, dar uma melhorada nos cofres aí. É, eu acho que a pronúncia é essa, Roku, tá? É, válido por um ano o contrato aí, o valor que vai ser pago aí pela empresa é de 1 milhão, né? É, 1 milhão de dólar aí vai dar mais ou menos aí um pouco mais de 5 milhões de reais. Por ano, né? Bom, pelo menos nessa parte a gente não pode reclamar, né? A direção tá trabalhando, o Marcos tá trabalhando bem, trouxe o fez, fechou um bom patrocínio master aí, né? Ótimos valores. E essa questão aí, pelo menos o Marcos tá trabalhando bem aí, no meu entender aí, tá trazendo receitas. Aliás, além de estar tá trazendo novas receitas para o clube, está praticamente dobrando os valores que eram pagos aí anos atrás, né? Então, o departamento de marketing aí tá de parabéns, né? A mesma coisa eu não posso falar, logicamente, né, do nosso departamento médico, né? Já ouvi aquele ditado, caiu um DM, já era? Nosso DM é a caverna do dragão, né? Os jogadores vai para lá, a gente não sabe quando volta, né? Agora começa aquela coisa, ah, contra o próximo jogo contra o Palmeiras, segundo jogo, o Luciano volta. Aí chega na data, não volta, aí eles falam que volta no próximo jogo, e essa ladainha do cacete aí, já foi mais de 2 meses aí, o Luciano já está fora há mais de 2 meses, e estamos sentindo muita falta dele dentro de campo, né? Porque o Pablo é aquela, ele vai fazer 50 jogos, tá? De 50 jogos que o Pablo fazer, ele vai jogar dois bem, tá? E 48 mal, tá? Aquele jogo contra o Atlético Paranaense foi um caso desses jogos aí que ele vai jogar bem. Esse é o Pablo, não adianta, né? Então tá fazendo uma puta de uma falta o Luciano, o Marquinhos, até o Barrilzinho do Chaves aí, o Chaves, o Éder, tá fazendo uma puta de uma falta e a gente não tem uma porra de uma previsão quando os caras vão voltar,
Esses caras deveriam dar entrevista aí, né? Não é falar, é. O Globo Esporte hoje soltou uma notinha aí sobre o DM do São Paulo. Você tem que dar entrevista, tá? Publicamente, igual o Juvenal fazia. Botava o pessoal do departamento médico para dar entrevista, se justificar pela ausência de jogador A, B, tá? É isso que tem que acontecer no São Paulo. Não é ficar... É não passa prazo, retorno de jogador, não dá entrevista. Ah, para casa do cacete. É fácil, né? É fácil trabalhar desse jeito aí. Por isso que o São Paulo é chamado do resort. Bom, vamos falar do Eduardo aí. Eduardo, atacante do Brusque, é artilheiro da Série B. Estamos aqui com os dados dele, tá? Deixa eu colocar na tela para vocês aqui, galera. Ele tem bons números, né? Mas lógico, né? Se vai jogar no São Paulo, bem no São Paulo são outros 500, né? Jogar na Série B é uma coisa, jogar no São Paulo é outra. Mas a gente chegou numa tal situação, cara, que eu aceito qualquer reforço pro ataque aí, viu? Coisa tá tão feia aí pro nosso lado, né? Pra mim, qualquer um que chega aí já... Não é possível que o cara vai ser pior que Pablo e Vitor Bueno, né? Eu, sinceramente, não acredito. Então, tá os números aí na tela aí do Eduardo, ok? Tem até um certo ponto são bons os números dele aí, né? É um atacante de 28 anos, o Eduardo, tá? Ele é carioca, natural do Rio de Janeiro. A atual clube é o Brusque. Nessa temporada aqui, vamos lá. Ele tem uma boa média de gols aí, 16 jogos aí na Série B. Ele tem, em 15 jogos, né? Ele jogou 15 dos 16 jogos do Brusque. Ele marcou 10 gols, cara. Um excelente número, né? As qualidades dele é a seguinte, galera. Ele é um jogador que se posiciona muito bem dentro da área, tá? Ele tem ele cabeceia muito bem, ok? E se posiciona muito bem, né? Ele é um jogador... É aquele tipo camisa 9, finalizador, né? Se você esperar um grande futebol dele fora da área, você não vai ver isso nele, né? Jogador habilidoso, que cria jogadas, mas essa não é função do centroavante, tá? O centroavante tem que botar a bola para a rede, e nisso aparenta, pelo menos na Série B, ele mostra que ele é bem competente, né? Ele jogou 94% dos jogos do Brusque como titular, tá? Um total aí de 87% dos minutos ele vem jogando, e ele tem 50% de participação em gols do Brusque na Série B, tá? Cara, se for uma negociação que não seja cara, eu fecharia com ele, viu? Ele teve uma contusão séria no joelho, né? Mas, clinicamente, aí dizem que ele está excelente, né? Já recuperado, fazendo os gols na Série B aí. Vou falar uma coisa para vocês, né? A gente já perdeu vários jogadores. Eu prefiro trazer um jogador desse aqui, né? Que a gente pode esperar alguma coisa, do que ficar iludindo o torcedor aí que vai chegar. Que vai chegar jogadores aí como Borré, né? Caleri, Benedetto, e no final a gente fica sem nada, né? A gente disputando agora os jogos com o Palmeiras aí e praticamente sem centroavante, né? Éder aí, a gente já mostrou que é um cara que se machuca muito. E não podemos contar com ele, o Pablo e o Vitor Bueno, a gente sabe, né? Que não são do ramo. Tá bom, galera? Deixa o comentário de vocês aí no vídeo, tá? O que vocês acham do nome do Eduardo aí. Fala pra gente se vocês acreditam que vai chegar uma proposta por Igor Vinícius aí. Você quer que o Tantan Alves saia? Deixa também o seu comentário aí. Tá bom? Tamo junto, é nóis. Salve, salve, o Tricolor Paulista.